Oi, pessoal, bom dia. Olha só aqui a novidade. Você lembra de Poliane? Que ela foi embora para São Paulo, então. Chegou Bom até ontem. dia, pessoal do YouTube. Chegou terça, foi? Quarta. Quarta-feira ela chegou, né? Veio me visitar. Foi esse ano, gente, já veio. Veio me visitar e tá aqui, ó. Vai fazer uma limpeza aqui. Usando um bombril quando estiver seco. É. Que é para tirar, para Sem molhar, amenizar. eu sei como Isso. é. O bombril, ele nem risca e Não. limpa. Né? Com ele Tira pelo menos o seco. grosso, né? É. É de Sempre bom. lembrando que tem que ser seco o bombril e aqui tem que estar seco. É isso aí, pessoal. Segue a dica aí de Márcia É. Poliani. Segue a dica aí. Hoje é ela aqui, ó. Então. Eu tô aproveitando, né? Que a filha tá aqui. Ontem ela lavou o banheiro social, né? E hoje ela tá lavando aqui a suíte. É isso aí, pessoal. É isso aí, Deixa muito então. like, né? É, se inscreve lá no canal da minha mamãe, deixa um like lá e continue seguindo ela Isso para ver aí. mais novidade. Comentar, né? É. Depois eu vou botar uns videozinhos short, pessoal, do avião que ela veio. Eu não tava presente, não é conteúdo de ninguém, tá? São meus filhos vindo de Sim. São Paulo até Recife. Aí vocês seguem lá também. É. Pronto, depois que ela terminar ali, que ela for fazer o segundo procedimento, aí eu volto com vocês para o vídeo não ficar longo demais. Sim. Aí, pessoal, aqui o vaso, ela já ensaboou tudo, sabe? Só falta jogar água. A pia aqui, ela já passou uma buchinha aqui, já limpou. Embaixo é assim, gente, não tem nada aqui nessa, né, nesse lavatório, né? Por tristeza, não tem nada. E ela tá terminando ali ainda, aí volto já. Olha, ela agora tá ensaboando, eu não vou nem entrar, ó. Tá cheio de sabão aqui. Ali tem um ralo também, desce pra ali. É, tu colocou o que na água pra lavar, Poliana? Botei Cândida, Quer água detergente, sanitária aqui pra gente, isso, né? é, Ela colocou detergente neutro, mas você pode estar tá usando da sua preferência, né? isso, é só para tirar mais a gordura que É, o sempre detergente limpa pega bem. aqui, né, e o do chão, aí eu recomendo mais detergente, é mais ideal. É, verdade. Então, ela vai fazer aqui a limpeza. Tá bom, pô, é muita espuma pra tirar. Então, é isso, gente. Nada melhor do que um banheiro bem limpinho. Aqui, Sim. essa casa, quando eu vim morar, não tem farmacinha, não tem espelho, gente. Aí eu coloquei aquela plancha ali, ó. Ela é uma plancha grande, então coube minhas coisas ali. O resto fica em cima da pia, aí fica esse monte de coisa. Mas isso aqui é vida real, gente. Eu não tô. Eu tô mostrando minha vida real. É assim que é e é assim que vai ficar. Sim. E agora ela tá limpando ali. E eu vou mostrando etapa por etapa. Quando ela estiver tirando o sabão, eu volto novamente mostrando pra vocês, tá bom? Aqui é a faxina para tá fazendo aqui no meu banheiro. Tá bom, gente? Bom, agora ela tá aqui ensaboando o box, né? Ela tá do lado de dentro. Não pense que é aqueles vídeos, tá, pessoal? Que as mulheres mostram tudo. Aqui é simplesmente uma faxina normal. É. Até porque é minha filha, né? Puxou a mim. Tem vergonha, né, Paulinha? E depois? Nós, graças a Deus, nós somos mulheres de bem. Assim como vocês estão vendo esse vídeo. É. Gente, hoje eu tô brincando demais. É porque eu tô muito feliz, tá? Tô muito feliz. O meu filho, ele não tá aqui agora, mas depois eu gravo. Ele foi pra casa da avó, da esposa. É ele, a esposa e quatro filhos. E essa daqui tem um. Aqui, né? É, aqui. A outra menina dela já é de maior, ficou em São Paulo que tá trabalhando. Vieram tudinho pra uma festa, né? Da minha mãe, fazendo 60 anos de casada. Então, alugaram piscina, tudo pra fazer a Sim. festa. E veio. Quantas pessoas vai vir, Poli? Ai, mãe, eu não fiz as contas, não. Pelo menos no ônibus que veio 16. No ônibus ou no avião? No avião, que ônibus? É porque tu foi de avião. É. 16 pessoas veio agora, né? Isso. E dia 20 vai vir quantas? Vai vir umas 10. Não É tenho gente, noção, viu? não contei. A casa de mãe na garagem vai ficar completa de gente. Fora os quartos. Hoje vai chegar também, né? Tia Hoje chega uma irmã Adriana. minha de São Paulo, vem de carro. Adriana, Joãozinho Itália. e E Thalita não. não, é não. É,
Thaisa. Thaisa, isso. Esquecendo o nome da prima, eu esquecendo o nome da sobrinha, meu Deus. Isso aí. Então daqui a pouco eu volto mostrando o restante a vocês. Ali já tá ensaboada. Essa tampa não fica, Polly. Nossa. É, ela não fica, não. Já aproveita e joga aí, né? Então. Como é bom, meu Deus, ter uma filha pra fazer as coisas. Eu já não sabia mais nem o que é isso. Então. É bom demais, homem. E eu fico só aqui olhando e gravando. Então, pessoal, se vocês gostaram aí do canal Socorro Santos, aqui vocês vão encontrar de tudo pouco, rotina de uma dona de casa. Vocês já se inscrevam aí, ativa o sininho em todas, porque assim vocês são notificados de todos os meus vídeos que eu postar aqui na plataforma, né? Eu posto vídeo diariamente, segunda, diariamente não, na segunda e na sexta, às 19h45, tá bom? Se vocês quiserem acompanhar, vocês acompanham. É bem fácil lavar assim com a duchinha, ó. Fácil, fácil, né, pessoal? Aqui ela já tá tirando a espuma, que ela já, quando eu comecei a gravar, ela já tinha ensaboado a bacia já. Agora ela só vai enxaguar. O box dá pra lavar com ela também, Polly. Uhum. Quer dizer, do lado de dentro, né? Dá pra tirar o sabão. No caso, só essa parte, né? É, do lado de dentro você tem que jogar com o balde. Então é isso, gente. Ela tá tirando aqui e depois eu volto novamente com vocês mostrando o resultado do banheiro. Não vai ficar longo demais. O pessoal não tá assistindo nem no começo do vídeo, que dirá o vídeo todo. Mas é. Tá muito ruim agora no YouTube você ter retenção. As pessoas não estão assistindo mais. Então é isso, gente. Daqui a pouquinho eu volto. Pronto, ela terminou ali. Agora já tá um pouco de desinfetante, né? Isso. Pra, pra secar. Isso. Aí quando eu voltar agora, já ir com ele forradinho, tá, gente? Isso. Já arrumadinho. Porque esse vídeo vai ficar bem, bem longo mesmo. Sim. Bom, gente, olha só. Ela já terminou aqui. Colocou esse joguinho aqui de banheiro, né? E ficou assim, ó, tudo limpinho. Agora só falta colocar as toalhas, né? Aqui não tem gabinete na pia. É assim que fica. Ficou tudo limpinho, tá bom, pessoal? Esse é o resultado da faxina aqui no banheiro. Eu fiz de tudo pra o vídeo ficar pequenininho, tá? O vídeo não tá muito grande. Agora eu vou finalizar aqui comigo e ela. E agradecer a vocês por mais uma vez por ter visto o vídeo até o final. Tá, pessoal? Bom, pessoal, vamos finalizar aqui o vídeo, né? Aqui com a imagem da minha filha. Deus abençoe. Tem que olhar pra aqui, ó. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo, tá, pessoal? É. Tchau! Não esquece. Nunca esqueça dessa frase. Tudo posso naquele que me fortalece. Sim. O Senhor é meu pastor. E nada me faltará. Beijo no coração de vocês, pessoal. Tchau, tchau!